vocês, espero que sim, né? É, já estão com o material em mãos, já estão sentadinhos, pegou o lápis, né? O livro abri na página 74 e 75, né? Nós vamos dar continuidade, explicando um pouco mais, né? Dando sequência à aula passada, onde nós iniciamos, né? Reconhecendo as figuras geométricas, né? Um quadrado, um retângulo, né? Um triângulo, né? As figuras geométricas, ela também pode estar divididas em figuras planas e não planas, né? Em corpos arredondados ou redondos, em poliedros. Então, vai muito mais além, né? Da gente só reconhecer o que é uma figura geométrica, né? De saber, olhe, isso aqui é um corpo redondo. Esse corpo aqui, ele rola. Né? E esse corpo aqui, né? Aqui nós temos vamos dizer assim, uma base retangularzinha, né? Então, esse corpo aqui rola? Não, mas ele pode ser semelhante a uma figura geométrica, né? Um corpo que rola, o que não rola e um corpo que rola. Então, é estudado e tem a sua nomeação, figuras planas e figuras não planas, né? Olha aqui, oi. Duas dimensões, né? Olha aqui, observe, né? Nós temos aqui largura, comprimento, né? E altura, três dimensões, né? Então, no dia a dia, nós temos objetos que a gente pode estar, que pode estar dentro da matemática, né? Estudando a geometria, as figuras geométricas. E aí, no livro de vocês, nós temos aí poliedros, página 74, e corpos redondos, né? Olha aqui, nós temos os poliedros e os corpos redondos, né? Somos formados apenas por superfícies planas, né? Poliedros e corpos redondos. Aqui são os chamados sólidos, né? São sólidos esse daqui, turminha. E esses sólidos, ou chamados, vou botar aqui, sólidos geométricos. Geométricos. Os sólidos geométricos, que são divididos em dois, né? Poliedros e corpos redondos. Observe a diferença, é bem nítida, viu? É bem visível aqui para vocês perceberem. Os poliedros, formados apenas por superfícies planas. Gente, onde está a superfície aqui? Né? Essa superfície aqui, essa superfície é a parte de baixo, né? Olhem, eles apresentam três dimensões, né? Preste atenção, sua base aqui, né? Sua superfície aqui, pode rolar? Não, turminha. Então, esses poliedros aqui, que têm superfície plana, né? Ou também pode ser chamada de superfície reta, eles não rolam, né? Eles não rolam. Já os corpos redondos, né? Eles são formados por superfícies planas e curvas, ou apenas por superfícies curvas, né? Então tem os dois formatos. Nesse caso aqui, esses corpos redondos, nós temos aqui, olha, o cilindro, né? Olha a sua superfície arredondada. Olha aqui esse cone arredondado. Olha essa esfera. Viu? Então, são tipo de sólidos geométricos, corpos redondos, classificado como corpos redondos. Entenderam? Esses corpos redondos, eles rolam? Sim, eles rolam. Ok? E aí, outra coisa importante que eu quero que vocês saibam, né? Por que são chamados, né, de poliedros, né? Poliedros. Poliedros. Poli, turma, porque são o quê? Poli são muitos, né? Ou muitas. Edros são faces. Muitas faces, né?
muitas faces. Como assim, professora? Muitas faces, né? Aí eu posso chegar aqui, olhem, cadê as faces aqui? Uma face, duas, três, quatro, cinco e lá atrás, seis. Face, pessoal, são os lados, né? A face desses poliedros são os lados, entenderam? E as arestas? São as linhas, ó, gente, as arestas são essas linhas aqui, bem, que separam, né? Isso aqui são as arestas, entendeu? E os vértices? Vértices, tá dizendo, ó, esse formatinho aqui, ó, são esses lugarzinhos aqui, ó, ó. Isso aqui são os vértices, entendeu? Isso aqui são os vértices, entendeu? Então, os poliedros têm muitas faces. Essas faces são as laterais. As arestas são as linhas que separam. Essa que eu preenchi aqui. E os vértices são as emendazinhas. Olha aqui essas emendas, né? Vamos dizer assim, que tá emendando aqui para formar o poliedro. Entenderam? Espero que sim, viu? E outra coisa importante que eu quero que vocês prestem atenção, né? Lembrando que as faces, né, são os lados, né? Por exemplo, aqui para ficar melhor para o nosso entendimento, né? As faces. Gente, as faces, ó, nós temos aqui. As faces é isso aqui, ó. Isso aqui, o lado, ó. Um, dois, três, ó. Um, dois, três, quatro, né? É a parte do lado. E isso pode ser considerado como uma face, ó. Vamos lá. Olha um objeto do dia a dia que a gente tem em mãos, que pode se assemelhar a uma figura geométrica, que se enquadra nos sólidos geométricos, dentro da classificação dos poliedros, né? E que apresenta muitas faces. Uma, duas, três, quatro. Entendeu? Então, dá pra gente reconhecer e nomear esses tipos de sólidos geométricos. Outra coisa importante também que eu quero que vocês aprendam, né? Vamos aqui analisar, né? Os corpos redondos, aí nós temos aqui o cilindro e o cone e a esfera. Vamos colocar aqui, ó. Cilindro, cone e a esfera. Aqui, nomeamos, né? Pronto. Aí, aqui do lado, né? Espero que vocês consigam visualizar. Eu botei aqui, preencha a cruzadinha, né? Nós temos aqui os nomes desses sólidos geométricos aqui. Eu vou preencher aqui e quero que vocês prestem atenção. Observe aqui. Só um momentinho. Viu, turminha? Vamos aqui. Isso aqui. Essa primeira imagem aqui. Nós temos aqui o quê? Hein? É uma pirâmide, né? Observe, olha. Isso aqui são o que mesmo? As arestas. Isso aqui são as faces. E cadê os vértices? As emendazinhas, né? Então, três aqui eu preencho com o quê? Com pirâmide. Essa figura geométrica aqui, vocês conseguem identificar? Sim ou não, turminha? Observe aqui. Preste atenção. Observe aqui. Que figura geométrica é essa? Né? Olhe, um cone. Ele se enquadra como sólido geométrico de corpos redondos. Então, vamos ver se encaixa aqui. Cone. Entendeu? E aqui, que sólido geométrico é esse? Aqui, ó. Cilindro. Onde eu vou colocar aqui? Oi, cilindro. Gente, voltando a explicar, para ficar mais fácil de vocês compreenderem. Observe, a forma, né? A superfície aqui é plana ou curva, aqui no caso é curva. Esse sólido geométrico aqui, ele roda?
Roda. Então, ele é enquadrado aqui nos corpos redondos. E quem são os corpos redondos? Formados por superfícies planas e curvas ou apenas por superfícies curvas. Olha, superfícies curvas. Entendeu? Olha aqui, olha. Entendeu? Cone, cilindro. Vou botar aqui bem grande. Olha. Cone. Acho que não dá para observar, mas eu vou explicando. Cilindro. É? Aí nós temos aqui o número 1. É o que aqui? Um cubo. Um cubo. Um cubo. Olhe as faces, né? As arestas e os vértices, né? Então, aqui é um cubo. Esse daqui é um paralelepípedo, né? Olhe, qual é a sua superfície? É plana. Superfície plana, superfície plana. Superfície arredondada, ok? Então, aqui é um paralelepípedo, olha. Paralelepípedo. E fecha a nossa cruzadinha. Então, vamos lá? Um cubo é o quê? É um sólido geométrico. Qual é a sua superfície? Reta, né? Ou podemos chamar de plana. Esse cilindro, a sua superfície, ela é o quê? A curva, né? Ou arredondada. O cone, superfície arredondada. Mesmo que ele tenha um formato de um triângulo na parte de cima, mas a sua superfície é arredondada. Aqui é um paralelepípedo. Aqui a sua superfície é o quê? Reta ou plana, ok? E ele se enquadra dentro dos poliedros e dos corpos redondos. Vamos cá, prestar atenção para a gente finalizar a nossa aula, né? Olhe, vou virar aqui, prestando atenção. Marque com X os poliedros e com Y os corpos redondos, né? Então, vamos lá, preste atenção. Poliedros, superfícies planas. Então, aqui é um X, né? Aqui é um X. Esse daqui, X. E esse é um X. E o Y? Eu quero os corpos redondos. Olhe. Vamos lá, turminha. Y. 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 Deu para compreender? Poliedros, superfícies planas ou retas. X, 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 X. Y, corpos redondos. Y, Y e Y. Escreva o nome dos seguintes sólidos geométricos. E aqui, dá para vocês identificarem? Vamos, eu vou escrever o nome de dois, né? E vou pedir que vocês façam os dois aí, identificando o nome desses sólidos geométricos. O primeiro é o cilindro, né? O terceiro é o que aqui? Um cone. Vou deixar para vocês responderem. Vou botar aqui, ó. Esse e esse. Uma interrogaçãozinha para vocês nomearem esses sólidos geométricos. Dúvidas, turminha, vocês podem estar abrindo o livro novamente, né? Não esqueçam, páginas 74 e 75. E pedindo orientação ao professor de vocês. Espero que vocês tenham compreendido, né? Identificado essas figuras geométricas, né? Dentro da matemática, é importante a gente saber, né? Estudar e identificar, né? Quem são esses corpos redondos, esses poliedros, né? Essas figuras planas, essas figuras não planas, entendeu? Lembrando, figuras planas é quando a superfície, olha, ela é retinha, né? Então, preste atenção. No mais, né? A nossa aula termina aqui e espero que vocês façam, viu? Preste atenção, eu só vou deixar esses dois aqui, o item B e o item D, para vocês nomearem, né? O primeiro é cilindro e o terceiro é cone. E aí, qual é a letra B e qual é a letra D? Será que vocês conseguem identificar? Hein, turminha? Eu vou aproximar aqui para vocês visualizarem, olha. Presta atenção. Eu quero que vocês identifiquem.
esse sólido geométrico e nomeei, e esse sólido geométrico e nomeei, ok? Vou ficar no aguardo de vocês para desenvolverem essa atividade. Gente, dúvida, peço orientação à professora de vocês, ela vai ajudar. Um grande beijo.